mostrando aqui no Shop Mais esse momento especial da DMJ Construtora Incorporadora aqui em Itajaí. Milton, lançamento de algo diferenciado e exclusivo. Sim, nós estamos aqui hoje em Itajaí para comemorar esse lançamento. Hoje é um dia de festa para nós, é um dia de muita alegria, porque nós conseguimos realmente, hoje nós estamos fazendo o lançamento oficial do Exclusivo. Um empreendimento inovador para Itajaí, um empreendimento só de 2 apartamentos por andar, de 3 e 4 suítes, com uma ampla área de lazer, são mais de 2.000 metros de área de lazer. E isso nós viemos fazer, ofertar para Itajaí. E gostaríamos de prestigiar a cidade com esse empreendimento. Por isso hoje a nossa felicidade está fazendo esse lançamento. Aliás, a metragem do empreendimento já é algo diferenciado e estão trazendo muita tecnologia nesse empreendimento, não é? Sim, é algo assim, porque como as novidades mudam muito, hoje a gente já está lançando alguma coisa que daqui até o ano que vem, quando a gente que nós estaremos fazendo a entrega final do empreendimento, teriam mais novidades ainda. Um dos principais diferenciais, que é o reuso das águas cinzas, pensando em sustentabilidade, nós já tratando as águas cinzas e reutilizando. Esse já é um dos princípios. Então a configuração, 2 apartamentos por andar, cada apartamento com... 3 e 4 suítes, 3 e 4 vagas de garagens. E muita tecnologia. A posteriori, em toda a programação do Shop Mais, nós vamos trazer os diferenciais desse sucesso que é exclusivo. Exclusivo e residente. Aqui, você. Aqui em Itajaí. Sucesso DMJ! O Grupo Prezi oferece o serviço de zeladoria, pessoas comprometidas e preparadas para manter a harmonia do condomínio. Treinamentos frequentes de liderança pela Prezi, além de supervisão de tarefas. Ligue 47-3367-2977, grupoprezi.com.br. Aqui na Sedanos é diferente, já está tudo embalado, não tem manipulação na carne. Isso mesmo, Márcio, tudo prontinho, o diferencial aqui é a praticidade, o cliente chega, se serve sozinho, escolhe o pedacinho de carne que quer. Essa linda picanha aqui, Márcio, R$ 47,00 o quilo, só na Sedanos você encontra. Filé duplo, tibone, né, que chama, Márcio, R$ 28,50 o quilo. Olha o tamanho do mignon dessa peça, Márcio, o que, que você me diz? Carnes especiais aqui na Sedanos, na terceira com a 2000, no fone 3268-5727, diferenciado é Sedanos. Alô, Foxtrot, atenção, estou perdido no meio do campo. Estou jogando videogame aqui, meu amigo. Porque não é videogame, é os computadores especiais para gamers. E onde é que eu estou? Estou aqui na InfoHard. InfoHard que você encontra em Blumenau, em Brusque e em Balneário Camboriú. Olha só, tem todas as soluções para o empresário. Aqui, esse aqui é uma impressora para cheque, leitor. Essa aqui é uma impressora para código de barras, no breaks, mas a super promoção que vai deixar você de queixo caído, meu amigo, minha amiga, é isso aqui, ó. Essa daqui é a impressora fiscal, tá? Que você precisa. Para abrir o seu estabelecimento, você precisa impressora fiscal Bematec 4200 blindada lacrada, de R$ 2.790 por R$ 2.349. Show de bola, maravilha. Agora também tem isso aqui, ó. Software, tá? 1.820 por aí. Aqui na loja, 1.290, comprou, bota debaixo do braço e vai ser feliz. Segue o teu caminho. Mas se você não quer ficar perdido por aí, compra só por R$ 480,00. Você paga uma mensalidade de R$ 160,00, suporte técnico, atualização, instalação, treinamento. É uma maravilha! Endereço na tela, infohard.com.br. Casa X, onde você pode escolher as delícias da sua festa ou evento. O cardápio completo possui entradas, finger foods, mini sanduíches, coquetel com mais de 20 tipos de salgados, pratos quentes, sobremesas, bolo, docinhos, encerramento com café e petit foie. Além de bebidas, Casa X. Aqui na Que Rosa Floricultura, a compra é feita diretamente com os fornecedores e as flores escolhidas a dedo. As flores mais lindas de toda a nossa região você encontra aqui, na Que Rosa Floricultura, 47-3367-0012. Confira as imagens de mais um encontro do Shop Mais, evento que foi um sucesso, reunindo os parceiros empresários deste projeto. Contando também com a parceria do Clube União Ariribá, Real Disque Shop Extra Beer, distribuidora de bebidas em geral. Renomado músico Daniel Monteiro. Participe deste sucesso. Shop Mais, há 8 anos no ar, trazendo informação, trazendo utilidade pública. Onde você encontra móveis, imóveis, veículos, informática, prestação de serviços, tudo aqui no Shop Mais. Olha, para quem ainda não viu o movimento de obra, a gente está aqui pro lado de trás do tapume
para mostrar que a coisa está rolando dentro do tempo, Marcelo. A obra está andando, né, Márcio? É isso aí, a obra tem que andar, né? Temos um cronograma a ser cumprido, temos o prazo de entrega e com certeza estamos adiantados em relação ao prazo de entrega, com certeza. É a Maca Incorporadora e a Combinare Construtora trazendo no centro de Balneário Camboriú. O Algarve Residência, apartamentos com duas suítes mais lavabo, três e uma suíte mais duas demi-suítes mais salas comerciais. Temos à venda apenas apartamentos com duas suítes mais lavabo. As outras unidades, graças a Deus, já foram todas vendidas. É sucesso de vendas. Ligue 4733-66-3993. Aqui em Balneário Camboriú, na 4ª Avenida, número 1000, você encontra a Girassol Vistorias, desde 2008, trazendo credibilidade e confiança, profissionais capacitados, garantindo um bom atendimento, salas de espera climatizadas com sinal Wi-Fi para o seu conforto, loja em Camboriú, loja em Itapema, mais uma filial em breve em Penha e aqui a matriz em Balneário Camboriú, com o fone 3241-6131. Credibilidade, confiança com Girassol Vistorias. Na Durmabem tem conjunto box 138 mola pocket só por R$ 990. Venha correndo aproveitar. Tem novidade, Ana, aqui na Nova Forma. Além de todos os tratamentos para a saúde, para o bem-estar, o que a gente encontra agora? Bom, agora nós oferecemos também para nossos clientes uma alimentação saudável e balanceada para deixar o corpo ainda mais bonito. Toda a parte de alimentação de baixa caloria, sem glúten, sem lactose, biscoitos, salgados, açúcares especiais, geleias e além de tudo isso, a nossa linha da Empório da Natureza em parceria com a Andrea, que já é grande conhecida aqui de Balneário Camboriú. Novidades aqui na Nova Forma. Venha correndo! Slomp Seguros tem um atendimento personalizado e quando você precisar usar o seu seguro, a Slomp prepara toda a indenização para você. Ninguém faz isso, só a Slomp Seguros. Ligue e confira. 3365.000, slompseguros.com.br. Nesse calorzão aqui na Derian Casa Escritório, o ambiente é climatizado para uma compra confortável. Aproveita. Dá uma olhadinha aqui nessa promoção da semana. É o conjunto de mesa com quatro cadeiras em madeira, as cadeiras com estofamento em várias cores, a mesa medindo 1 metro por 1 metro, só de 1.450 por 1.199, não dá para perder, hein? Olha só essa banqueta bar, stool, com regulagem de altura, ela é estofada, diversas cores, preto, amarelo, vermelho, marrom, de 360 por 269. Venha correndo para Derian! Mood Resto Lounge Bar, com serviço à la carte no almoço e jantar, com pratos especialíssimos, elaborados pelo chefe Sérgio Gil, além de contar com serviço de happy hour. Avenida Atlântica, 2010, anexo ao Hotel Mercury. Fone 3345-3544. Sol Motos traz as grandes marcas parceiras como Michelin, Pirelli, Motul, Mobil, Dainese, AGV e Alpine Stars. 3367-2596. Vem correndo, vem! Vem correndo mesmo, vem correndo para aproveitar esse presente aqui da Lifan Fratello. Fala, Carla! Então, promoção de hoje na Foz, um 16.900 de entrada e parcelas de 599. Parcelinhas de 599? Tá, mas se a pessoa não tiver essa entrada de 16.900? Ah, traz uma galinha que não bota ovo, um cavalo manco, uma vaca que não dá leite. Aqui a gente não perde negócio. Não perde negócio, é negociada barbada. E é um carro que é 1.3? 1.3, ele é um mini truck, né? Pra qualquer finalidade, hoje a grande procura é o food truck, né? Mas também atende vidraçaria, madeireira, qualquer finalidade de negócio. Ó, 16.900 de entrada e parcelinhas de 599. Então, se você tem um forno que não frita ovo, não faz pipoca, pode ser também, eles fazem negócio. Vem pra Lifan Fratello! Na PECSOM você encontra sala especial e exclusiva apenas para aplicação de películas para evitar contaminação. Ligue 3361-8951. Conheça a CLN Empreendimentos Imobiliários. Há mais de 8 anos, trazendo solidez, credibilidade e bons negócios. Acesse clnconstrutora.com.br. A segurança da sua família e do seu patrimônio não tem preço. Concertinas Líder, cercas cortantes indicadas para sítios, residências, condomínios, empresas, galpões e chácaras. Instalação também em muros, alambrados e grades, com mais uma novidade Líder, pintadas na cor desejada pelo cliente para combinar com muros e jardins. Concertinas Líder, produzidas em aço galvalume, não sofrendo ações do tempo e da maresia. A única fabricante do estado a produzir em galvalume. Acesse concertinaslíder.com.br, ligue 4792710768.
Roberto Terraplanagem, faça seu orçamento sem compromisso. Rua Gaturama, número 10, bairro Ariribá, Balneário Camboriú. Fone 3360-6015, robertoterraplanagem.com.br. Seja radical, seja Kawasaki. Agora nós temos uma nova operação no Vale do Itajaí. É a novíssima Brava Motors, concessionária Kawasaki, trazendo o maior estoque, a pronta entrega de motos zero. Você então vai ter à sua disposição todas estas bikes, também as Customs e as Big Trails. Tudo com muita tecnologia, sofisticação, porque é uma marca premium aqui em nossa região. Na Oswaldo Reis, 3455 na Praia Brava, com o fone 3348-1020 e o site bravakawasaki.com.br. Oficina especializada, peças originais, as melhores marcas de pneus como Bridgestone, Michelin e Pirelli. E é claro, muita Kawasaki para você. 3348-1020. É a InfoHard trazendo uma promoção para derrubar com toda a concorrência. Atenção, empresários, lojistas, é o kit frente e caixa com uma super promoção, preço imbatível, você não vai encontrar por aí. Preste só atenção. A impressora fiscal, tá? Marca Bematec 4200, blindada, lacrada. Valor normal de mercado, 2.790. E aqui na InfoHard, 2.349. É claro, você também vai precisar do software de frente e caixa, né? E ele tem um valor normal, você vai encontrar no mercado por 1.820. Aqui, valor especial 1.299. Você compra o software, bota debaixo do braço e segue a vida. Porém, tem outro presente bacana da InfoHard. Você pode comprar o software por R$480. E aí você paga uma mensalidade de R$160 com suporte técnico, atualização gratuita. E o diferencial da InfoHard, né? Que é computador de alta performance para renderizar servidores, tudo mais, gamers, projetos 3D, arquitetos. Muita novidade aqui no InfoHard. Aproveite esse presentaço para você. Balneário Camboriú, Brusque e Blumenau, é InfoHard. Na Beto Persianas você encontra equipe de instalação própria e ateliê de costura próprio, garantindo excelência em acabamento. 3264-5818. Olha, aqui no Posto Sofia você também encontra o Mister Óleo Auto Center. Aqui você encontra troca de óleo, também suspensão e freios. Eles oferecem gratuitamente uma revisão de 40 itens no seu carro. Então, abasteça combustível Petrobras com excelente preço e também aproveite os serviços da Mister Óleo. Aqui na Oswaldo Reis 2840, na Praia Brava. Posto Sofia e Mister Óleo. Eleve seu conceito de grandeza. Em Itajaí, conheça o Residencial Valência. Mais de 150 metros quadrados privativos em cada apartamento, com até 4 vagas de garagem. Vendas Max Imóveis 4733413000. Luiz, deu problema no meu banho, chamei o zelador do prédio, ele mexeu na minha válvula lá, conseguiu mexer, resolveu meu banho, mas deu problema em toda a instalação hidráulica do prédio. Qual é o diferencial do equipamento aqui da VRP Premium Válvulas Redutoras de Pressão? A válvula é feita sobre uma medida, é feito especificamente para esse condomínio e esse problema posterior você não vai ter com as nossas válvulas. Não precisa mexer? Não precisa mexer. Então é uma válvula que é colocada ali apenas uma vez por ano, cada 6 meses, fazer a manutenção adequada. É um produto que vai durar 10, 20, 30 anos aí. Sob medida, sob encomenda, equipamento que lhe garante economia de água e sem o golpe de ariete. Então venha, entre em contato com a VRP Premium. Essa semana tá muito gostosa aqui no Speciale, muito salame com preço bom e o pessoal pediu para eu destacar os queijos. Olha só, não falta variedade e quantidade em queijos deliciosos. Tem toda a parte da padaria aqui, eles estão agora com um pão de queijo recheado com catupiry. Gente, é bom demais. E agora olha aqui no setor de carnes, todo esse balcão aqui com salmão. Salmão de todo quanto é tipo, ó. Salmão congelado, fatiado, carpaccio de salmão. Tem agora o hambúrguer de salmão, estas postas aqui, tem os medalhões, casquinha com salmão, salmão que não acaba mais aqui no Speciale. O Jean, toda a equipe atendendo bem aqui, olha só, um cordeirinho inteiro aqui para você, maravilha. Venha fazer a festa, ambiente climatizado no centro da cidade com estacionamento, teleentrega pelo 3363-8100 e você tem o Clube Speciale de vantagens para economizar. Tá esperando o quê? Sem essa de tempo ruim. Na KV, você encontra as últimas novidades em aquecedores de água e condicionadores de ar split. E fica tranquilo, pois sabe que vai adquirir produtos de qualidade e com a confiança do melhor serviço de instalação e manutenção.
na rua 1910, número 333, sala 1, Centro de Balneário Camboriú, com fone 3363-4723. Acesse kvaquecedores.com.br. Móveis Bom Jesus e Almeida Bonato Arquitetura. Soluções em móveis sob medida, reformas e execuções com personalização de ambientes residenciais e comerciais de acordo com as preferências e necessidades do cliente. Conheça a Ilustres, showroom amplo, atendimento personalizado e peças exclusivas. Ilustres, presente nos melhores projetos. Olha aí, essa aqui é a Banho e Detalhes, o Samuel, trazendo uma oportunidade diferente nesta semana, Samuel. Olha, para você que está nos assistindo, que está com um apartamento aí vazio, querendo colocar as peças no banheiro, tá? Você está com um banheiro vazio, só apenas com os revestimentos, né? Então, veja bem, bacia sanitária com caixa acoplada, com assento soft close, o assento que ele desce bem lento, tá? Produto de primeira linha. É, mais o lavatório com a torneira, que seria o misturador para água quente e fria, tá? A cuba, né? Que seria mais a válvula clique, depois o sifão, que seria o esgoto da água, mais os flexíveis para ligar a água quente e fria, e também a ducha que vai no box, com três tipos de jatos, e os acessórios, a papeleira, o toalheiro em três tipos de tamanho, porta-shampoo, saboneteira e cabide. Todo esse conjunto, com garantia de 5 anos, que seriam produtos de primeira linha para a beira da praia, tá? A gente está fazendo de R$ 3.305 por R$ 2.490 para pagamento à vista ou até em 3 vezes, se assim o cliente quiser pagar no cartão, a gente facilita. Kit completo para o seu banheiro de R$ 3.305 por R$ 2.490 em até 3 vezes. Banho e Detalhes, 3368-4493. Aproveita! Instaladora São Leopoldo traz os parceiros Sherwin-Williams, Ventisol, Bosch, Skill, Dremel, Tachibra, Blue Kit e muitos outros. Terceira Avenida 732, fone 3367-0227. Elevadores EBC, qualidade e tecnologia. Atendendo há mais de 16 anos, trazendo um novo conceito em elevadores. Na rua 1500, número 963, Centro de Balneário Camboriú, fone 3367-3000. Mr. Pet, pensando em seus animais com carinho. Quarta Avenida, esquina com a rua 1500, anexo ao posto Shell. Fone 3268-0009. Aqui no Avangard Exclusive House, a construtora Venturim contou com as soluções da Dimensão Automação Áudio e Vídeo e também com as soluções da ATMG. No topo do prédio, solução com placas fotovoltaicas para economia de energia. Toda a área de lazer, várias cenas que você pode montar apenas com um clique. Também toda a parte de controle de acesso. Todas as soluções com muita tecnologia para o seu empreendimento, é claro, com a Dimensão e a ATMG. Ligue 47-3360-0151 e tenha o futuro em sua casa. Sayonara Cabeleireiros, há 15 anos cuidando da beleza das famílias de Balneário Camboriú e região. Avenida Atlântica 2390, esquina com a rua 1900, fone 3363-1549. Polisportes, há 18 anos com bom atendimento, trazendo equipamentos de ginástica, jogos, esportes radicais, playground e bicicletas, na Avenida Brasil 999, sala 6. Sabrina, explica pra gente esse produto que a Membraflex traz pra nossa região, que é a manta autoadesiva Megaflex. Sim, nós da Membraflex somos representantes da manta autoadesiva Megaflex. Ela a gente usa para reparos, consertos de telha, calhas, e ela é de muito fácil aplicação. Olha que bacana, Márcio. Fácil você mesmo pode fazer. A Membraflex está aqui na rua 2000, número 490, com fone 3056-2344, atendendo toda a região. Membraflex. Vasos importados e diferenciados. Vasos em concreto, fibra, cerâmica e muitos outros. Agrojardins Garden Center. Sorridente Centro Odontológico, há mais de 10 anos em Balneário Camboriú, com uma equipe especializada em todas as áreas da odontologia, inclusive na implantodontia, com implantes nacionais e importados, tendo realizado já mais de 7 mil tratamentos. Agende uma consulta pelo fone 3361-9564 ou 9968-6909, Rua 200, número 170, esquina com a Terceira Avenida. Seu sorriso mais lindo? Com Sorridente, Centro Odontológico. Se você pensou num restaurante grill e choperia especial diferenciado em Balneário Camboriú, é esse aqui, como é que é o nome? Gerhard 420.
aonde a gente tem estacionamento. Estacionamento, ambiente climatizado, uma grande variedade de petiscos, um bar internacional. Almoço, jantar. Almoço, jantar, pratos selecionados, muito bem elaborados pelo nosso chefe. Preço justo. Com certeza o preço vai conquistar você. Viu? Vai conquistar você. Aqui na Terceira Avenida, esquina com a 3250. Fone 3081-5420. Gerhard! Feito! Área de jogos do Melbourne, com o nosso amigo Douglas Hack. Isso, Márcio. Estamos aqui no edifício Melbourne, em uma das áreas de lazer do apartamento. Essa aqui é a sala de jogos, mas também temos a piscina, quiosque, salão de festas, o principal. E temos cinema, academia, spa, sauna, tudo isso. Muito show de bola. Aliás, já está de costume da Hack. Também já gravamos o Ville de France, que também tem uma cancha de boche, uma área de lazer muito legal. Últimas unidades nesse empreendimento. Isso, Márcio. Hoje nós temos 4 unidades mobiliadas e decoradas, sendo 2 pela Florence e 2 pela Delano. E totalmente mobiliadas e decoradas, né? E uma unidade sem móveis, né? Valores? Eles variam de 1.300.000 com 2 vagas de garagem até 1.500.000 com 4 vagas de garagem. Temos uma última unidade no Ville de France já mobiliada com um valor? Esse lá está 1.200.000 com 2 vagas de garagem. Também temos outro aqui no centro da cidade? Isso, aqui nós temos o Côté d'Azur, que é um apartamento onde nós estamos em fase de construção. Ele fica pronto na metade do ano de 2017. E ele está por 570.000, duas suítes, mais uma vaga de garagem. E agora uma diversificação da Hack em Camboriú com outros valores, mas com um imóvel de ótimo padrão. Isso, em Camboriú nós estamos com 2 empreendimentos iniciados já, tá? Já não são mais pré-lançamentos, já estão em início de obra. São o edifício Costa Douro e edifício Costa Dourada. Fica na rua Cerejeira, logo no início ali de Camboriú. São apartamentos de 2 suítes com 1 e 2 vagas de garagem. Com valores de? A partir de R$300.000. Hack.com.br, telefone na tela, faça um bom negócio aqui. Família, seu maior bem. Proteja a sua também. Redes de proteção com excelência em serviços. Procure Instalo Redes de Proteção. Água do Vale, piscinas e equipamentos, oferece a você, síndico, você empresário e você que quer mexer aí na sua casa, colocar uma piscina. Orçamento e projeto gratuito e teleentrega gratuita. Isto e muito mais no serviço diferenciado da Água do Vale, piscinas e equipamentos aqui na Marginal Oeste, 1065 e também em Balneário Piçarras. Piscinas e equipamentos e produtos químicos é na Água do Vale. Armazém do Colono, promoções semanais e eventos mensais. Venha conhecer quem valoriza a sua saúde. Horário de atendimento, segunda a sexta, das 8h30 às 19h e sábados, das 8h30 às 15h. Churrascaria Boi Nobre, fácil acesso, amplo e aconchegante espaço, atendimento diferenciado, ambiente climatizado e um excelente churrasco para você. Imagens, sempre mostrando as imagens, atualizando as obras da EP2. Vamos falar do Ana Vitória, na Vila Real? Isso aí, Márcio. Ana Vitória, já iniciamos as obras, fundações concluídas. Primeira laje foi concretada agora já início do ano. Começamos já o ano com o pé direito. Também temos Praia Brava. A Praia Brava, Márcio, cautela é necessário por causa do licenciamento ambiental. Mas estamos, assim, nos finalmente. Acredito que em 60 dias... obras iniciadas. E teremos novidade com a EP2 aqui em Balneário Camboriú para esse ano, Eduardo? Isso, tem um projeto quentinho saindo do forno para o bairro das Nações, mais precisamente lá pela Rua México, mas bem bacana, mas posteriormente a gente vem falar aqui que é um projeto bem diferenciado dos que nós já estamos fazendo. Vamos mostrar aí também o momento da obra do Mar da Galileia e do Vale Serena, empreendimentos da EP2, lá em Navegantes e também na Praia do Gravatá. Você pode acessar o site ep2empreendimentos.com.br, ligar para o fone 47-3360-0160 e conseguir um excelente negócio. EP2. Clínica Dr. Marcelo Rovares, Cirurgia Geral. Atendimento especializado com estacionamento próprio. Acesse marcelorovares.com. Educação infantil, ensino fundamental e período integral, contando também com fonoaudióloga, nutricionista e psicóloga, além de uma estrutura completa para seu filho. Construindo Saber, 47-3367-7695.
O leão está à sua espera. Chegou a hora de fazer a sua declaração de imposto de renda. Com a Congel Contabilidade, você adquire agilidade e confiança para encarar o felino. Acesse congel.com.br/IRPF ou ligue 3261-4880 para agendar o seu horário de atendimento. Declaração de imposto de renda é com a Congel Contabilidade. De graça até massagem na testa, gente. Bacana essa loja aqui, a Ortomédica. A Ortomédica não é uma loja só que traz o apoio para quem está lesionado, machucado. Ela também traz produtos para o bem-estar. Olha que bacana, ó, essa peça aqui que eu quase derrubei, que é uma palmilha, as calcanheiras, anti-impacto. Quem é que não fica muito tempo durante o dia de pé, não é? Ou para quem é desportista, tá aqui uma ideia bacana de presente. Então isso e muito mais aqui na Ortomédica, na Avenida do Estado, ao lado da Unimed, com o fone 3360-0077, Ortomédica. Uma mesa para o pôquer, mesas para o carteado, uma mesa de sinuca. Olha, são todos os espaços muito bem planejados, mobiliados e decorados com altíssimo padrão. Este é o recém-entregue Essence Residence, da Prime Brasil Construtora, aqui na Isidoro Caetano, no bairro Pioneiros, em Balneário Camboriú. Sua natural escolha, porque aqui você encontra atributos de valor, apartamentos amplos com ambientes integrados, uma maravilhosa área de lazer, alto padrão de acabamento e um estilo arquitetônico moderno. Mas o Essence Residence vai muito além, pois satisfazer todos os seus desejos está na sua essência. São as últimas unidades com preço especial, inclusive a cobertura. Então entre em contato, uma das coberturas ainda está à venda. primeconstrutora.com.br com o fone 473360-0048. Encante-se com o Essence Residence. O Hospital de Olhos de Santa Catarina tem uma equipe de médicos amplamente habilitados, especializados na prevenção e tratamento de doenças relacionadas ao olho humano, aparelhos de última geração, buscando sempre a permanente melhoria na qualidade, além de contar com centro cirúrgico completo para cirurgias plásticas, apartamentos planejados para oferecer muito conforto e um excelente atendimento. Hospital de Olhos, na Avenida do Estado, número 2000, com o fone 3367-0077. Hospital de Olhos, o hospital de seus olhos. É uma unidade especial A1002 à venda aqui no San Marco da IRS. Uma área de lazer completíssima com piscina adulto e infantil, também tem playground, um gazebo externo, salão de festas, academia, jogos, cinema, um cinema diferenciado nesse empreendimento. Tudo com alto padrão e o apartamento espaçoso, 126 metros quadrados de área privativa, tudo com alto padrão. Este apartamento está com uma negociata que é de entrada e saldo em até 50 vezes direto com a construtora, no valor de R$1.249.000. Três vagas privativas de garagem e também contando com três suítes. Está aqui uma boa oportunidade. Entre em contato, acesse rsempreendimentos.com.br ou ligue 473366-2788 ou ainda no celular do nosso amigo Marlon Campiol, 99020255. ERS San Marco, unidade 1002, especial. Venha! Rauen Baterias, há 15 anos com tradição e excelente atendimento. Rua 3300, número 497. Seu verão com muito mais sabor é na Churrascaria Venturim. Diariamente um variado buffet de comida caseira e saladas, livre ou por quilo. Prove as mais deliciosas carnes assadas, costela, maminha, lombinho, aves, entre outras. Ou se preferir, ligue 3367-2315 e encomende para a viagem. Almoço ou jantar livre ou por quilo é na Churrascaria Venturim. Qualix Lave Lavanderia, o cuidado que suas roupas merecem. Especializada em tapetes, roupas do dia a dia e sociais, coleta, lava e entrega. Lava seco e úmido, fone 3361-7918. Acesse qualixlave.com. Afar Imóveis, credibilidade, confiabilidade e assertividade. Avenida Brasil 333, Sala 2, fone 3367-5416. Marmoraria Estelar Cascavel, especializada em revestimentos de mármore, granitos nacionais importados e compactos de quartzo em geral. 3367-4180.